Fala pessoal, ótima noite para todos vocês. Vamos esperar todo mundo chegar aqui. Hoje a gente vai conversar de um assunto que eu estou estudando muito nesse momento. E que bom, porque é um assunto bem quentinho. Tudo bom? Tudo bom com vocês? Oi, Cris. Oi, Dani, a galera da jornada. Lembrando que essas lives não tem nada a ver com a jornada, tá bom? As lives particulares da jornada são outras, vão acontecer em outros dias. Então, galera da jornada que tá aqui, isso não é aula da jornada, tá? Na verdade, agora toda segunda-feira eu vou fazer live para vocês às 20h20 de vários temas que vocês me sugerem, que vocês me mandam, me falem, me contem da onde vocês estão falando. Emily, Clara, toda a galera da jornada aqui. Jornadeiros são pontuais, né? A Joana, sempre a primeira a entrar, a Jo. Simone, ah, Simone finalmente chegou, né? Peraí que eu vou dar um pulo ali e já volto. Vamos esperar a Dani. Peraí, uma pausa, né? Dani, estamos esperando você, tá? Então, gente, seguinte, o assunto que eu vou falar hoje com vocês. Oi, Reginaldo, Neto, é um assunto que eu estou estudando muito nesse momento e muito importante. A gente vai entender, a gente vai falar sobre a raiz realmente dos nossos problemas. E como resolver, tá? De um jeito muito simples. Clara, essa live vai ficar gravada assim, tá? Seguinte, eu intitulei porque eu adoro os títulos mágicos, títulos que chama, né? Que dá vontade da gente ficar aqui. Então, o título do que eu vou falar hoje é Uma forma fácil e divertida de realizar os nossos sonhos. Oi, Mara, oi, Jéssica, Tito, Delane, Regis, Dácio, toda a galera aqui. Você sabe qual é essa fórmula fácil e divertida de realizar os nossos sonhos? Gente, o que eu vou falar aqui, né? O título parece muito simples, parece que eu vou falar algo muito, muito simples, né? Mas não, vocês nem imaginam como que vai ser essa live de hoje. Fala Galastri, João Paulo, vocês estão falando de onde? Me escrevam aqui, acenem aqui. Então, assim, gente, primeiro eu preciso te dizer uma coisa, tá? A mente, a nossa mente, ela precisa entender para escolher, né? Se a nossa mente não entende, se a gente não entende as coisas, a gente não consegue agir, a gente não consegue fazer escolhas e ir para frente. A gente é muito assim, né, nós seres humanos. Por isso que a gente gosta tanto de desafios, enfim. Então, nunca se esqueçam disso. A mente precisa entender para escolher, certo? Agora eu vou começar assim com uma pergunta para vocês, tá? Galera de Uberlândia, que legal! Mogi das Cruzes, oi Ju! Você sabe o que você é? Você sabe? Eu não tô perguntando quem você é. Você sabe o que que você é? O que que você é? Você é um ser humano? Você é um? O que que você é? Você, Clarissa, o que que você é? O que que você tá fazendo aqui nesse mundo? O que que você é? Me respondam. Vocês sabem o que que vocês são? Laís Jerônimo. Então, é o seguinte, eu queria ver as respostas primeiro de vocês para depois continuar. Van Personal, toda a galera da jornada, que delícia. Cléo, Yasmin, vocês sabem o que que vocês são? Vocês sabem? Sempre me achei um ET. Ah, eu também, Jo, eu também. Sinceramente, não. A gente se perde e entra em um monte de confusão. Porque a gente quer entender para conseguir dar os próximos passos e para escolher. Só que a gente quer entender com a nossa mente, né? Só que, gente, nós não somos só mente. Pergunta difícil, né, Fê? Oi, Paulo, Danilo. Paulo e Danilo. Oi, Galvão. Galvão, não. Danilo. Cabeça, Galvão, Danilo. Gente, a gente se prende muito aqui no físico, né? No 3D, terceira dimensão. Nós somos seres humanos. Eu sei que muita gente acredita, né, que nós somos seres espirituais vivendo aqui na Terra, né, em corpos físicos, mas nós não somos só isso. Por isso que a gente se perde nesses emaranhados, nessas confusões da vida e a gente quer entender, só que a gente não consegue entender, a gente se perde. Lógico, a gente só quer entender com a mente, mas nós somos muito além da nossa mente. Eu não sei se vocês sabem que nós temos quatro corpos. Calma, não se assustem. Nós temos o corpo emocional, nós temos o corpo físico,
Nós temos o corpo mental e nós temos o corpo energético e espiritual. E esses quatro corpos, os quatro... Oi, Maia! Esses quatro corpos, gente, nossos, todos nós temos isso, embora vocês não acreditem, quem acredita, quem não acredita, não importa, não precisa acreditar. Todos nós temos esses quatro corpos. Oi, Rick Brian! Que saudade! Boa noite, Maia. Boa noite, Elisângela. Esses quatro corpos interferem diretamente, a cada segundo, em como a gente age, no que a gente sente... nas nossas escolhas, né? Nas nossas escolhas. Por isso que a gente se perde, porque só quando a gente entende com a mente que a gente consegue fazer escolhas e fazer alguma coisa, né? Agir, enfim, ações. Mas nós não somos só a mente, nós somos esses quatro corpos. A gente já vai falar mais sobre isso. E esses quatro, o ser humano é muito complexo, interfere em tudo, no que a gente sente, no que a gente age, nas nossas escolhas. Ou seja, esses quatro corpos, gente, moldam a nossa vida, né? E exatamente por isso que a gente precisa sempre, sempre, sempre que a gente puder mantê-los equilibrados. Entende? Gente, eu vou contar uma coisa pra vocês que eu realmente não sabia, aprendi esses dias, não fazia ideia. Eu sempre soube que as doenças, a maioria das doenças, começavam no emocional, né? Mas eu não sabia que 99% dos nossos problemas e das doenças, 99% começam no emocional. Por isso que eu criei essa jornada, né? A turma já tá fechada, a gente começou hoje, vai ter muita coisa pela frente. Tô muito ansiosa pra saber como que tá, depois a gente vai saber, né? Mas assim, gente, esse é o momento, né? Tem muita gente despertando, né? É um momento de transição planetária, muita gente despertando. Vocês vão ouvir muito sobre o autoconhecimento e que bom que muita gente tá despertando nesse momento. E, gente, você não precisa ser terapeuta ou psicólogo pra ajudar alguém, entende? É claro que eles são super capacitados e, né, terapeutas e psicólogos, e eles estudaram pra isso. Estudamos, porque agora eu tô me incluindo nessa, né? Tô me formando em terapeuta. E é muito bom poder usar a música e a terapia, tudo isso que eu sempre gostei, numa coisa só. Quer dizer, em várias coisas, né? Então, assim, 99% dos nossos problemas e das doenças começam no emocional. E por isso que é tão importante a gente falar disso hoje. É muito importante, né? Gente, uma informação quentinha aqui pra vocês. A neuropsicanálise, né? Ela diz que as nossas emoções, elas são memórias. Então, são memórias de algo que a gente passa, do que a gente ouve, do que a gente sente, do que a gente presencia. E tudo isso que a gente passa, o que a gente ouve, o que a gente sente, o que a gente presencia, todas as nossas memórias, né? Tudo isso vira uma sinapse neural. O que isso significa? Informações registradas no seu cérebro. Tá bom, Bru, mas pra que eu tenho que saber tudo isso? Se você não quiser saber tudo isso, não tem problema, tá? Não tem problema de verdade. Mas se você aprender tudo isso, você vai conseguir de verdade mudar uma chavinha só dentro de você que vai transformar toda a sua vida. É muito doido. Oi, Vivi! Presta atenção no trânsito, hein? Tá dirigindo e vem da live. Coisa feia. Então, assim, gente, por que que a gente precisa saber disso? Porque essas sinapses, né? Essas memórias, vamos dizer assim, viram programações no nosso cérebro, né? Conhecimentos esses, né, que a gente registra, que moldam a nossa vida, né? Nos moldam e aí, consequentemente, molda toda a nossa vida. Então, as escolhas que a gente faz, né, são baseadas nessas programações que nós mesmos enviamos pro nosso cérebro. Das emoções que a gente sentiu no passado, de tudo que a gente viveu, de tudo que a gente... Não só de tudo que a gente viveu, de tudo que a gente assistiu, de tudo que a gente viu, né? De tudo que vocês imaginam. Tudo que aconteceu molda você, tá dentro de você. Então, por exemplo, vamos dar um exemplo bem simples pra vocês entenderem. Você, tenta lembrar de um exemplo desses que eu vou contar agora, ver se você se identifica.
Você se expôs na sua escola na frente de um... Oi, Léo! Oi, Carol! Você se expôs na escola na frente dos seus colegas, certo? Lá na quinta série, oitava série, na faculdade, enfim. E aí você se sentiu humilhado na frente do seu professor. Tô acompanhando os comentários aqui, tá, gente? Quando eu olhar pro lado, porque no celular é muito pequenininho. Então, provavelmente você, daqui pra frente, não vai mais querer se expor. Porque a sua mente, o que que aconteceu? Ela registrou que quando você se expõe, você entra em perigo, né? Por conta do que você sentiu na sua infância. Olha que doido. Nosso corpo é muito inteligente, né? Ele vai registrando. Oi, Ma! Marília! Words! E por que que a gente fala tanto em ressignificar? Gente, a cura está exatamente aí, em ressignificar. Porque assim... Pode sim ter sido que o professor, né, sei lá, tenha te humilhado. Isso pode ter acontecido sim. Mas pode ter sido também apenas uma opinião sua, como você enxergou aquilo que te aconteceu. Oi, Thiago. Oi, Fê. Entende? Então, assim, pode ter sido apenas uma opinião sua, né, e você registrou aquilo. Pode ser que aquele professor tenha aquele jeito, sei lá... mais secão de falar e fale assim com todos, né? Por isso, ressignificar é tão importante, né? Para que você não leve a sua vida com medo de se expor. Oi, Má, entende? Isso pode te atrapalhar em todas as áreas. Então, lá quando você era pequeno, você foi exposto numa situação na frente dos seus colegas e a sua mente registrou aquilo. É uma sinapse que o seu cérebro registra, uma memória, né? E para não sentir aquela dor que você sentiu... Sua mente registrou, quando eu sou exposta, eu estou em perigo, então eu preciso me proteger. Você nunca mais vai querer se expor, enquanto você não fizer essa cura, né, de olhar pra dentro. E a gente já vai falar como que a gente faz isso, enfim. É muito simples e ao mesmo tempo, não, é muito complexo, porque nós somos, nós não somos apenas, né, seres físicos. Como eu falei aqui no início, nós temos 4 corpos. O energético espiritual, físico, mental e o emocional. Então, assim, ô Dani, depois você assiste do começo, tá? Que aqui eu fiz um início aqui. Então tá, Bru, mas o que eu faço com esse tanto de informação, com esse monte de informação? O que eu quero te contar é que se você não tá satisfeito com a vida que você tá vivendo agora, você tem a capacidade de mudar essas programações da sua mente. Você sabia disso? Então, Má, é simples, é fácil e não é fácil. É muito mais difícil continuar vivendo como a gente tá, entende? O que eu vou falar aqui, por que que eu falo que é fácil? Porque eu acho muito mais difícil continuar vivendo com essas programações doentias e disfuncionais que a gente vive, entende? Depois que a gente entende como faz, minha filha, quando você entende, a gente precisa entender pra agir. E aí você consegue agir, ninguém mais te segura. Vai uma ação atrás da outra e você começa a sentir os benefícios. Então você começa a querer investigar, descascar mesmo a cebola e entender as raízes dos seus problemas. Entende? Mas calma, vamos lá. Então assim, o que eu quero te contar aqui é que se você não está satisfeito com a vida que você está vivendo, você tem a capacidade de mudar essas programações da sua mente e reprogramar mesmo, né? O nosso cérebro, gente, ele funciona como um computador. Você sabia disso? Nós temos um computador aqui. E você vai ressignificando memórias, né? Trazendo novas memórias através de visualizações, dando novos comandos, né? Ao seu cérebro, à sua mente, enfim. Ou seja... Ele não é fixo, né? Muito tempo atrás a psicologia dizia que era fixo. E muita gente já sabe que não é mais, né? É totalmente flexível. A gente pode mudar essas sinapses o tempo inteiro, essas memórias o tempo inteiro, ressignificando, de várias formas que eu vou contando pra vocês aqui. Tem muitos trabalhos que fazem isso. O Theta Healing, PNL, muitos. Mas a gente pode fazer isso também sozinhos, com muito cuidado. A gente pode se autocurar. A gente tá no momento da autocura. Nós somos capazes de fazer isso, entende? Então, assim, você percebe que quando a gente entende que o nosso cérebro é flexível e que a gente pode reprogramar essas programações que moldam a nossa vida, você percebe como isso muda tudo? Se a gente tem registrado aqui no nosso cérebro programações disfuncionais e se a gente sabe que a gente pode mudar,
e isso comanda a nossa vida, essas programações que a gente pode mudar, pô, por que não? Não é mesmo? Então, assim, até hoje, você foi um resultado do quê? Do que você viu, do que você viveu, do que você comeu, das suas dores, dos seus sucessos, fracassos, vitórias, tudo que você viveu, você registrou. Seu corpo registrou, seu cérebro registrou, porque ele é um computador. Ele vai registrando tudo, as sinapses, as memórias, enfim. Das suas dores, você é um resultado do que você presenciou, do que você escutou, do que você leu, do que você assistiu, mas principalmente do que marcou pra você. Nós somos principalmente um resultado daquilo que a gente sentiu, daquilo que tocou o nosso coração, tanto tristezas quanto felicidades, tá? E mais, não é só isso do que a gente viveu aqui. Genéticas dos nossos antepassados. Nós somos um resultado também, né, da genética dos nossos antepassados, ancestrais. Influências de outras vidas, para quem acredita. Para quem não acredita, gente, também. E do que te disseram sobre você. Claro, de tudo que te tocou. Mas independente de se te tocou ou não, sempre fica registrado dentro da gente, né? E tudo isso causa interferência, né, na sua vida agora. O Reginaldo. Bloqueio na quinta série, era de dançar quadrilha, eu bloqueei, saí correndo, riram da minha cara, mas agora perdi medo de expor, por causa do teatro, deixa a gente leve e solto. Muita gente tem esses medos, né? Muitos medos são inconscientes. Inconscientes não, inconsciente coletivo, né? Inclusive isso também, a gente tem programações no nosso cérebro coletiva. É muito doido. Então, assim, gente, o ser humano, ele é complexo. Ele é muito complexo. Então, não é simples assim, né? Só que é muito mais complicado se a gente não entender tudo isso e deixar Deus dará e deixa a vida me levar, entende? A gente não quer continuar sofrendo. O que eu tenho pra dizer é que, assim, o ser humano, ele é complexo, mas é simples de mudar, de fazer essas ressignificações. E eu vim aqui pra te dizer tudo isso, né? Porque eu tô estudando tudo isso, tá tudo quentinho dentro da minha mente, pra te trazer esperança. Eu pensei, gente, será que é técnico demais tudo isso que eu vou falar? Será que as pessoas não vão gostar? Mas, gente, se tá me ajudando, eu acho que eu tenho que compartilhar, sabe? Tem muita gente que espera se tornar expert, dominar um assunto pra falar. E, assim, se você tá dando o seu coração, se a sua intenção é boa, não tenha medo, você pode ajudar muita gente com um sorriso, com uma palavra, ouvindo, não julgando. Agora, gente, imagina, se o ser humano é complexo, vamos, por favor, aprender imediatamente a não julgar mais as pessoas, a ouvir e a entender que cada ser humano é um universo, é um mundo. Não dá pra gente julgar. O Reginaldo tem crenças sobre a vida e ele tem as realidades dele que ele vive, tudo que ele vive, tudo que ele acredita, as opiniões, de acordo com o que ele viveu. Ele não tá errado. Eu posso ouvir falar, ele tá errado. Se alguém falar, eu não acredito em outra vida, eu não posso falar a pessoa tá errada só porque eu acredito. Eu acreditar é a minha opinião e é a minha realidade, de acordo com tudo que eu vivi e vi, experienciei. Mas você não acreditar, você não tá errado e eu tô certo. Você entende? Gente, me respondam se travou. Travou? Travou ou não? Ó, para de falar coisas assim negativas. Sempre me lasco, muito ruim. Ai, eu sou bloqueada, eu sou... Presta atenção nas coisas que vocês falam, tá? Porque o que vocês falam molda a vida de vocês. Se você se sente um lascado, um ferrado... Calma, já vou chegar lá. Então, assim, você não precisa continuar vivendo nas condições que você tem vivido hoje. Se você quiser de verdade, você pode transformar a sua vida com reprogramações mentais, neurais. Isso é sério, isso é científico, isso é um estudo muito sério, tá? Eu não tô aqui falando bobagem e... É um estudo. Tá? Isso é muito sério. Ah, Bru, mas assim, eu faço vários trabalhos, não adiantou nada, meu problema continua. Gente, quanta gente eu vejo, eu fazia muito isso. Até hoje eu me pego fazendo isso. Ah, mas assim, por exemplo, eu tô com 3 cursos pagos pra fazer e tá difícil porque eu tenho um filho correndo o dia inteiro e
tua jornada para administrar, é tanta coisa. Mas, gente, não sou só eu. É arrogância pensar que só a minha vida é agitada. Todo mundo vive um monte de coisas, de situações. Não é mesmo? Quer ver só, alguém aqui vive uma vida muito calma? Como que é a vida de vocês? Me conta aqui. Como que é a rotina? É agitada? É? Me contem como é que eu vou lendo aqui. Tá? Então, assim, ah, Bru, eu não tenho dinheiro pra transformar minha vida, não. Minha vida é muito agitada. Eu tenho filhos, tenho conta pra pagar. Ai, Bru, eu tô me separando. Minha vida tá uma loucura, não tem como. Ah, não acredito nisso, não. Ah, isso aí é papinho. Gente, acredita em mim, de verdade. Má, montanha-russa. A vida da Maria tá uma montanha-russa, do Reginaldo agitada. Eu me sinto assim também, a vida é uma montanha-russa, e é mesmo, a Marília sempre fala isso. Eu lembro que uma vez eu tava muito triste, e a Marília é uma grande amiga minha que eu gosto muito da energia dela. Embora ela esteja triste às vezes, porque todo mundo tá, ela me passa uma coisa muito boa, e é muito bom estar do lado de gente assim, alegre, né? A Vivi também. E, gente, o que, que eu ia falar? Ah, uma vez eu tava triste, muito triste. Não conseguindo esquecer um amor. E eu não lembro o que a gente tava conversando. Ela falou, Bru, ela falou mais uma coisa mais ou menos assim. Má, eu não me lembro, nem, não sei se você se lembra também. Mas o que não saiu de mim, assim, eu nunca esqueci é, Bru, a vida é uma montanha russa. Por isso que a gente não pode se sentir quando a gente tá lá em cima. E se depreciar quando a gente tá lá embaixo. Porque quando a gente tá lá em cima, a gente tem que curtir, claro, comemorar. Mas nunca se esquecer que a gente vai lá pra baixo de vez em quando. E quando a gente tá embaixo, calma, você vai ter seu momento lá em cima. Mas não existe só embaixo e em cima. Agora eu vou aumentar a técnica da Marília, da montanha-russa. Que eu ouço uma coisa, eu não fico satisfeito. Eu sempre incremento uma coisinha a mais. Não existe só o primeiro degrau e o último. Né? A montanha-russa, existem várias fases. Né? A montanha-russa é assim, ó. Vamos aproveitar cada fase, porque toda fase tem uma beleza. Né? E a gente só cai pra pegar impulso. Isso, foi isso que a Marília falou. Bru, calma, não fica triste. Ou ela falou, chora. Mas assim, a gente só cai pra pegar impulso pra ir mais alto. E aí eu lembro que eu ouvi também uma coisa assim. Meu, eu tô me sentindo no fundo do poço. Mas no fundo do meu poço tem uma mola. Então eu caio e me levanto, né? Porque a mola se afunda assim e ela já, né, pula. E é isso, gente. Então assim, ai, minha vida tá uma merda, eu tô todo lascado, minha vida é muito corrida, eu não tenho tempo, bababá, bababá. Quanto mais você falar isso, tudo que você tá falando, tudo isso que você acreditar, você vai ter mais disso na sua vida, não tem jeito. Você acreditando ou não, isso é quântico, física quântica, lei da atração e reação, todos estamos cansados, parece uma modinha, é chato, mas isso é real, é real. É real, toda vez que eu volto a estudar esses assuntos, eu fico muito mais positiva. E aí eu começo a fazer muito mais coisas legais. Eu fico positiva, eu tenho vontade de ajudar mais pessoas. Olha que legal. Tô estudando física quântica, tô aqui falando com vocês. Não importa quantas pessoas tenham aqui, sempre aparece aqui um número 30, 20. Mas quando eu vou ver o número, passaram 300 pessoas por aqui, 500, 700, é muito legal. E aí, cada um de vocês pega essa informação e vai passar para outras pessoas, ou então já vai se sentir mais feliz, ou pensativo, ou será que a Bruna tá falando, ela tem razão? Ah, vou estudar. Mas alguma coisa tá acontecendo dentro de vocês. Tá? Então, assim, muda esses comentários. Mudem não, faz o seguinte, prestem atenção no que vocês têm falado. E vê se bate com o que vocês estão vivendo. Bate, é batata. Né? Ai, Bruno, não acredito nisso não, tô me separando, ah não, minha filha é pequena e eu não tenho tempo. Gente, esses comentários são todos fugas, né? Medo de mudar, porque o desconhecido causa medo, né? E você viveu tanto tempo com a dor. É muito doido, quando eu entendi isso eu falei, caraca, olha que doido. Alguém que viveu tanto tempo com a dor não consegue imaginar uma vida sem. Vocês assistiram O Quarto de Jack? Ah, eu nem sei se eu quero que vocês assistam também, porque é muito pesado, mas resumindo, um menininho que vivia com uma mãe dentro de um quarto, com um pai abusador, ele viveu o que, até 7 anos lá naquele quarto, ele não sabia o que era nada, nem o céu, nem pessoas, nada. E aí a mãe dele contava histórias, enfim, e um dia eles fugiram. E ele ficou assim com o mundo. Uau! Ele não sabia o que era o céu, mas ele ficou fascinado e ele não sabia o que era uma escada, então ele não sabia como andar ali, ele caía. Pensa que ele não sabia nada.
Não é que ele não sabia só o que eram as coisas, ele não sabia o funcionamento das coisas. Então ele vê uma escada, ele fala, que é isso? Imagina uma escada rolante na frente dele, ele não vai saber subir. Entende? Então, isso aqui fui eu que disse agora, nem tem essa cena, mas... Então, assim, ele só viveu a dor. Então, tudo que ele sabia viver era dentro daquele quarto. Claro que, assim, não é que ele ia... agora ele não ia conseguir viver na vida, mas ele precisou de um processo, de uma transição para aprender a viver naquilo tudo. Né? Gente, tudo é um processo. Se a Terra precisou desse tempo inteiro para evoluir, olha quanto tempo a gente está aqui, né? Gerações e gerações até a gente conseguir... Gente, a gente era canibal antigamente, né? E hoje a gente está evoluindo. Eu sei que tem muita guerra, tem muita coisa ruim ainda, mas vocês conseguem entender que a gente está evoluindo? Só que é um processo. Só que se você nunca topar entrar nesse processo, vai ser cada vez mais difícil para você. Então, volto no que a Marília disse. Ai, Bruma, não é fácil, né? Não é fácil. Mas é muito mais difícil continuar vivendo como a gente está vivendo. Por isso que, comparado a isso, é muito fácil. Eu acho muito mais fácil. Né? O processo é um pouco mais complicado, mas quando a gente entende, essa chavinha vira na nossa cabeça, quando a mente entende, né? Lembra que eu falei lá na frente, quando eu comecei, a gente consegue fazer novas escolhas. Então, assim, você acreditando ou não, gente, a gente acreditando ou não, isso é ciência, física quântica. E o problema da gente não acreditar é que a gente continua insatisfeito, né, com as nossas vidas e sem planos para mudar, para transformar a nossa vida. A lei da atração, por exemplo, não sei se vocês sabem, mas ela é uma lei universal. Depois coloquem no Google as leis universais, né? Embora ela tenha sido modinha e já esquecida, ela tá funcionando todos os dias, né? E a cada segundo das nossas vidas. Mas tem um jeito de trabalhar com ela de uma forma muito mais verdadeira. Entende? Tem um jeito de trabalhar, porque ela realmente virou modinha e quando vira modinha, acaba se tornando banal. Eu mesma me cansei, porque, ah, que lei da atração, o quê? Que o segredo, o quê? Quem já leu o segredo aqui? Mas, cara, quando eu... Toda vez que eu volto a ler esses assuntos e volto a praticar... Gente, eu não tô zoando, só essa semana aconteceram várias coisas que eu coloquei pro universo. Eu não tô falando de coisas... Ai, um avião vai cair aqui em casa... Vai aparecer uma maleta com 5 milhões de reais. Não, primeiro a gente tem que praticar, né? É um degrau. Vamos testar com as coisas menores. E é impressionante. Eu já vou contar alguns exemplos que aconteceram comigo essa semana. Então, assim, tem um jeito de trabalhar com a lei da atração de uma forma muito mais verdadeira. A mente, ela precisa entender e concordar para fazer novas escolhas. Não se esqueçam disso, gente. Mas como assim, Bru? Não adianta ficar repetindo, ah, eu vou emagrecer, eu vou ter uma vida boa, eu vou arrumar um namorado saudável, vou ser feliz pra sempre com ele, só ficar repetindo isso. Se tudo que você sente quando repete isso são sentimentos ruins e de que isso não vai acontecer, percebe? Porque o que te contaram sobre a lei da atração é que não adianta pensar positivo, você sabia disso? Desculpa, não adianta somente pensar positivo, é preciso sentir positivo e fazer escolhas conscientes positivas. Bom, isso é uma consequência. As escolhas conscientes positivas são uma consequência de você conseguir sentir positivo. Então, assim, quer ver só? O que vocês mais querem? Pensem em algo que vocês querem muito e falem alto. Vai, sei lá, eu vou pensar numa coisa que eu quero muito. Eu quero lançar meu livro. Ele já tá com uma editora. Eu não vejo a hora de lançar meu livro. Rick Bryan, tô lendo um livro chamado A Coragem de Não Agradar. Tá sendo um tapa na cara pra minha mudança. Tá vendo como é a lei da atração? Rick Bryan, acredite se quiser, eu juro pra você. Eu peguei esse livro pra ler ontem e deixei na minha mesa. E falei, será que é pra eu ler? Se for pra eu ler, eu vou receber um sinal. Eu vou jogar pro universo. Olha aqui, eu não tô mentindo, gente, eu juro. Ou seja, é pra eu ler, porque eu comecei a ler o primeiro capítulo e aí tanta coisa pra fazer que a gente acaba abandonando, mas olha aqui eu. Isso aqui é tudo auto-sabotagem, desculpinha esfarrapada, tá? Não é que eu não tenha muitas coisas pra fazer, eu tenho, mas se a gente quiser arrumar um tempo pra fazer, o que a gente quiser, a gente vai ter. Tudo é questão de prioridade, entende? Gente, aí vocês podem pensar assim, mas Bruno, preciso ganhar dinheiro, preciso trabalhar e nananã. Um ajuste que você faz na sua mente, na sua vida,
seu coração, um alinhamento que você faz, você simplesmente, a sua vida começa a se tornar um pouco mais simples. Então, ao invés de se matar no trabalho para ganhar essa merreca, esse pequeno ajuste interno faz você trabalhar muito menos e ganhar muito mais. Quanta gente trabalhando 3 horas por dia, 4, e ganhando tão bem. Gente, eu tenho que fazer uma live sobre isso. A gente precisa fazer as pazes com dinheiro. Dinheiro não é sujo. A gente aprendeu isso, que, só pessoas, que pessoas ricas são pessoas que... Todo mundo que ficou rico são pessoas que, sei lá, conseguiram a riqueza na sujeira. Tudo bem, mesmo que a maioria seja, tem muita gente vivendo muito bem, sabe? E que é do bem, e que é luz. Dinheiro é uma manifestação de um coração alinhado. É um papel, gente, é abundância. Entende? E tem muita conexão, inclusive, com o chakra raiz sexual. Dinheiro tem muito a ver com a nossa vida sexual. Sabiam disso? A gente vai... Eu vou fazer uma live sobre isso, se vocês quiserem, tá? Então, assim, eu já vou... Eu vou te mostrar com exemplos como fazer isso que eu tô falando aqui. Mas primeiro eu quero te contar uma coisa. Ah, eu ia fazer um exercício com vocês e não fiz, né? Peraí. Eu falei pra vocês pensarem numa coisa que vocês desejam. O que eu ia falar? Ah, pensaram? Então eu quero o meu livro lançado, né? Olha como eu viajo e vou indo longe. Eu quero o meu livro lançado. Pensem vocês no que vocês querem. Agora eu vou falar uma afirmação positiva com o meu sonho. Meu livro será lançado. Eu vou conseguir lançar o meu livro. Eu vou... Façam isso. Pensem numa coisa que vocês querem e façam uma afirmação positiva com o sonho de vocês. Tá? Um segundo. Fizeram? Muito bem. Agora, seguinte. O que que vocês sentiram? Pode ser sincero. Tipo, uma merda. Bem. Feliz. Triste. Nada. O que que vocês sentiram? Me respondam. Vamos lá? Me respondam o que vocês sentiram. Nossa, eu tava rodando e eu não vi. Estou feliz em... Estou construindo minha vida finalmente. Peraí, não chegaram os comentários dessa pergunta ainda. O que que vocês sentiram fazendo essa visualização? Satisfação. A Joana sentiu satisfação. Se você sentiu satisfação, Joana, você já é capaz de realizar o que você imaginou. Não me senti confiante. Tá. Luísa Fernanda, a gente já vai falar por que que você não sentiu. Quando você não se sente confiante, não adianta. Se você se sente mal, não adianta você ficar... Se eu desejei aqui, eu quero lançar um livro, eu fiquei, quero lançar meu livro, vou lançar meu livro, e eu me senti mal, eu não vou conseguir, eu não tô pronta ainda pra lançar esse livro, tá? Liberdade, feliz e satisfeito. Vocês estão prontas, as pessoas que estão sentindo coisas boas, estão prontas para manifestar isso na vida de vocês. Mas vocês que sentiram coisas ruins, calma. Pode ser que vocês não consigam agora, isso pode ser incrível. Você não conseguir algo que você quer agora, pode ser incrível. E às vezes conseguir o que a gente quer pode não ser muito bom, tá? Calma, a gente vai chegar lá. Primeiro eu quero te contar uma coisa. A nossa mente, ela é atemporal. O que significa isso? A nossa mente, ela não é linear, né? É presente, passado, futuro. Presente, passado, futuro. Não. Você pode conseguir imaginar agora mesmo, se você quiser, qualquer coisa. Histórias do seu passado, histórias de agora. Você consegue se imaginar no seu futuro, se você quiser. Quer ver só? Visualize agora mesmo você numa cena do seu passado. Feche os olhos e se imagine numa cena do seu passado. Eu tô me imaginando pequenininha, com 5 anos, cantando numa festinha de homenagem aos pais. Papai, papai, nananana, vivo papai. Eu lá dançando pra minha família inteira no dia dos pais com 5, 6 anos. Eu consegui imaginar, eu vi a cena. E eu senti até o que eu tava sentindo. Imaginaram uma cena do passado? Imaginaram uma cena do passado? Como vocês sentiram? Como vocês se sentiram imaginando uma cena do passado? Olha como a nossa imaginação pode fazer a gente sentir emoções. Preste atenção nisso. O que você imagina, o que você está inventando aqui, tem um,
Como fala? Ai, meu Deus, quando a palavra some. Esqueci a palavra total. A gente imagina, tem uma reação. Isso. Não era essa palavra, mas tudo bem. A sua imaginação tem uma reação. O que você sente lembrando alguma coisa do passado? Não importa, não tem resposta certa. Ótima, triste, feliz, não importa. Mas você tá se sentindo alguma coisa? Fiquei emocionada, tranquila, era uma cena de dia feliz, primeiro show de Bruno e Matheus. Oh, meu Deus. Mas o que você sentiu? Ela, ó, olha como a gente se perde. A Lilian respondeu uma cena. Imaginei o show de, né? Agora sim, o sentimento. O que você sentiu? Saudades. Quero saber o que você sentiu. Vamos treinar os nossos sentimentos. Feliz. Com uma imaginação. Eu vou falar mil vezes para vocês perceberem sozinhos. A Joana é a rainha de encontrar as respostas. Quer ver que ela vai encontrar? Jo, presta atenção. Vocês imaginaram e sentiram. O que isso significa? Paz. Nossa mente é espiral. Conhecimento em forma de espiral, onde fica na memória curta. Depois de estudado, aprendizado vai para a memória de longo alcance. Nisso, aprendizado fixo, conhecimento espiral. Isso. Isso do espiral é muito, muito lindo. Leveza, um pouquinho de saudades. Tá, tudo bem. Agora, se imagina no futuro, realizando algo que você quer muito. Tenta imaginar. O seu futuro, alguma coisa que você quer muito. Se imagina conseguindo. Você consegue sentir essa felicidade? Ou você sente assim, ai... Não vou conseguir realizar isso, não. Não, isso não... Tá tudo bem, não tem resposta certa, não tem resposta errada. Só se perceba. Porque às vezes você não tá conseguindo realizar porque você não acredita naquilo. E calma, você não tem culpa disso. Às vezes é alguma memória que você registrou que só precisa ser ressignificada para que você consiga, tá bom? Então assim, visualizou algo no futuro que você quer muito? Ou seja, o que eu quero dizer com tudo isso? Se você... se imaginar, imaginei pulando de alegria e gritando, que delícia. Se você se imaginar com algo que você quer muito e sentir isso real, se você conseguir sentir, você vai atrair pra você. Ai, que legal, Maia. Demais, dá até um friozinho na barriga e um sorrisão. Fica até besta, ó. Gente, que lindo. Quando você sente isso, de verdade, você tá pronto pra atrair. Entende? Então assim, se você se imaginar com algo que você quer muito e você conseguir sentir isso real, você vai atrair pra você. Quer ver só? Eu não como carne, mas esses dias minha irmã tava fazendo uma carne de panela. Nossa, e eu desejei muito, eu fiquei, gente... Mas eu não me culpo, tá gente? Eu não como carne por escolha, mas de vez em quando acaba acontecendo uma situação ou outra e eu não me culpo. Né? A vida já é muito turbulenta pra gente se auto-boicotar em tanta coisa. É um processo. E eu aceito esse meu processo. E eu senti vontade de comer carne de panela. Porque eu vi minha irmã comendo, ó. Eu senti. Eu consegui sentir. No dia seguinte, a Camila pediu uma comidinha. Tem um lugar que a gente sempre pede aqui. E é surpresa. Aí é um lugar super baratinho que a gente pede quando tá com preguiça de cozinhar. E aí chega uma comida surpresa. Assim, comidinha caseira com umas senhorinhas que fazem. E a gente foi um dia visitar antes da pandemia, né? Acreditem se quiser. Adivinha o que chegou? Adivinha o que chegou aqui em casa pra eu comer? No dia seguinte que eu desejei, que eu senti vontade de comer carne de panela. Não preciso nem responder, né? Claro que carne de panela. Outro exemplo que eu vou contar pra vocês. Esse exemplo que aconteceu agora comigo, o Rick Brian. Eu peguei o livro A Coragem de Não Agradar. Coloquei em cima da minha mesa e pensei, puta, não, mas eu já tô com 3 cursos pra fazer, tanta coisa pra administrar, melhor mais pra frente. Deixei em cima da mesa. E falei, quer saber? Se for pra eu ler, vai vir uma mensagem, vai acontecer alguma coisa e eu vou ler. E ele acabou de falar. Estou lendo, peguei pra ler esse livro, enfim. Gente, isso é física quântica, isso é... Porque eu senti um desejo de ler o livro, mas eu pensei, puta, não vou ter tempo. Mas eu senti aquele desejo tão grande, eu senti dentro de mim... Entende? Eu recebi o sinal de que, ei, é pra você ler nesse momento realmente. Eu, por exemplo, fui fazer um curso... Nossa, minha bateria vai acabar. Meu Deus do céu. Deixa eu colocar aqui pra não acontecer esse desastre. Peraí. Tá pensando o quê? Eu queria fazer 2 cursos que eu tava em dúvida, mas eu desejei tanto fazer os 2 cursos. Tanto. Assim, eu não consegui escolher de jeito nenhum. Mas aí eu escolhi.
Fiz minha mãe mandou e escolhi um dos cursos. Já contei essa história, para alguns já sabem aqui. A mentora do curso, né? Me mandou uma mensagem falando: ó, senti que eu tinha que te dar, senti que você tem potencial e você ganhou esse curso. Eu tô te entregando. A mulher não me conhecia, ela me deu esse presente, esse curso, o outro que eu queria fazer. Eu paguei um e ganhei o outro. Você entende? As coisas vêm de verdade. Quando eu largo a física quântica, quando eu paro de ler tudo sobre isso e paro de acreditar, porque, né, a vida é feita de fases, as coisas realmente param de acontecer. É muito doido. Param de acontecer, não. Eu fico inconsciente de que tá acontecendo, mas nunca para de acontecer. É uma lei universal. A lei da atração existe independente se a gente tá prestando atenção nela ou não. Só que a gente, né, atrai as coisas positivas, a gente atrai. Nós sentimos medo, nós sentimos raiva, nós sentimos desânimo. A gente tá cocriando, atraindo o tempo inteiro tudo que a gente tá sentindo, né? Mas calma, sem pressão, não fica se culpando, não posso sentir tristeza, senão vou atrair. Não posso. Calma, é um processo, né? Uma parte muito importante do processo é a gente aceitar tudo que a gente sente, porque aí as coisas vão fluindo muito melhor. Tá. Agora vamos fazer uma brincadeira? Ó. Não imagina um elefante cor-de-rosa rindo para você. Não imagina. Não pode imaginar um elefante cor-de-rosa rindo para você. A Maia, eu quis demais também o curso A Jornada, então ele veio. Não. Gente, as pessoas certas vieram até mim. Eu gosto de cada um de vocês de verdade, assim. As pessoas certas vieram, sabe? Pessoas que batem com a minha alma, isso é lindo. Então, assim, vocês não imaginaram um elefante cor-de-rosa rindo pra vocês, né? Espero que não. O que que aconteceu quando eu falei isso? Você me obedeceu? É claro que não, gente, pelo amor de Deus. Você entendeu o que acontece? A mente. Ai, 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 já foi, a Vanessa. A mente não entende o não. E por isso não adianta repetir frases de reprogramações, né, mentais, neurais, que tenham o não. Então, por exemplo, eu não quero mais namorar pessoas disfuncionais. Ó, tô pensando positivo, ó. Eu não quero mais engordar. Eu não quero mais ser tão ciumenta. O universo só entende. O universo só te diz sim. Ele vai te mandar mais daquilo. Eu não quero mais engordar. Você vai engordar. Eu não quero mais ser ciumenta. Ou então, eu vou tentar mudar. Não, eu vou tentar. Eu vou tentar traz a possibilidade de você não tentar, de você não conseguir, a possibilidade do fracasso. Então, não é eu vou tentar. Tudo isso a gente tem que nunca mais falar. Deixa pra lá. E se falar, aceita, tudo bem. Próximo momento, sabe? Tá tudo bem. A gente de vez em quando vai pisar na bola. Tá tudo bem. Então, tudo que você vai sentir, se você repetir, eu não quero mais ser ciumenta, é a sensação de ser ciumenta. Ah, eu não quero ser gorda mais, eu não vou mais ser gorda. A partir de agora, eu não vou mais ser gorda. É a sensação de ser gorda que você vai sentir. Você tá resistindo. Quando a gente resiste, aquilo persiste na nossa vida. Você não tem que resistir àquilo, tá? Então, é o seguinte: ah, eu não quero mais namorar pessoas disfuncionais. O que que vai acontecer? Tudo que você vai atrair são pessoas mais disfuncionais para sua vida, né? É mais disso que você vai ter na sua vida, percebe? O que você precisa fazer? Você sabe o que você precisa fazer? Um, definir o que você quer. Definir mesmo, não tenha medo. Finge que não existe seu medo, não existe nada. Fala para você mesmo o que você quer. Foda-se seus medos. Esquece as pessoas da sua vida que ficam dizendo que você não pode conseguir. Esquece tudo. O que você quer, você precisa definir. Então vamos lá. Eu quero engravidar. Tô dando um exemplo. Eu não quero engravidar, tá? Mas eu quero engravidar é um exemplo. Passo 2. Você vai trazer um decreto pro seu desejo. O que que vai fazer ele realizar? Não é uma frase assim, eu vou engravidar. Porque se você, o eu vou é futuro, então você pensa, ah, mas será que tá longe? Ah, será que eu vou mesmo? Você precisa trazer aquilo como uma decisão. Então, tudo que você quer na sua vida, você coloca o eu decido antes da frase. Ou eu me permito, eu me autorizo. O eu decido eu acho muito forte. Eu decido engravidar esse ano. E aí, meu filho,
o universo vai trazer 1000 oportunidades para que isso aconteça, tá? Isso é só um exemplo, tá? Eu, meu sonho é lançar um livro, isso é um sonho real. Eu decido que eu vou lançar um livro esse ano ou no próximo ano. Mas não põe dúvida, agora eu pus dúvida, ou não. Eu decido que vou lançar um livro nos próximos 2 anos, tá? No próximo ano, quando você quiser, enfim. Porque se você fica repetindo, eu vou engravidar esse ano, imediatamente vem um pensamento assim, ah, duvido, vou nada, né? Como eu já falei. Um pensamento de dúvida mesmo. Mas se você enviar um comando pra sua mente, um comando mesmo, eu decido, aí ela entende que foi uma escolha sua. E aí, tudo em você começa a ser trabalhado pra tornar isso realidade. Não somente no universo. Quando você faz uma decisão, todo o seu corpo, as partes do seu corpo, gente, nós somos feitos de átomos, moléculas, nêutrons, esqueleto, pele, tem vida aqui, bactérias. Quando você faz uma... Você é o comandante do seu corpo, que é o universo, o mundo. Eu decido transformar a minha vida. Eu decido viver relacionamentos saudáveis. Tudo no seu corpo começa a se moldar para que você atraia isso. Tá? Isso é sério. Então, para aqueles sonhos tornar realidade. O seu sentimento... Bru, e quando você fala que nunca vou ser mãe? Aí você nunca vai ser mãe. Ah, nunca vou conseguir ser mãe. Né, gente? Isso é uma afirmação totalmente negativa. Entendeu? Que essa do escrever o livro me serviu. Ai, que bom. Eliminem as afirmações negativas da vida de vocês, porque isso só tá atrapalhando os próprios sonhos de vocês. Vocês querem realizar os sonhos de vocês, não querem? Não querem ser felizes? Então eu também. Então vamos junto que a gente vai conseguir. Gente, o seu sentimento, você sabia que ele transmite uma energia? E a sua energia que você sente é um autocomando. O seu sentimento comanda o que vai acontecer. Doido, né? Como se o seu sentimento, a sua energia fosse um motorista. Vocês sabiam que espíritos mais elevados, enfim, pra quem acredita, eles não veem... Não sei se eu posso dizer isso, mas assim... Depende do nível que esse espírito tá, mas uma vez eu li uma coisa muito legal, que assim, muitos deles, os mais, acho que lá em cima, não sei qual dimensão eles estão, mas eles enxergam a nossa cor. Eles enxergam a nossa intenção. Se a nossa intenção é amor, nossa cor é de luz. Então eles veem a gente através disso, não tem como a gente enganar, entendeu? O universo, Deus, a gente não engana não, entendeu? Então assim, quando você imagina e consegue sentir de verdade o que você imagina, seja ruim ou bom, é aquilo que você vai atrair para a sua vida. Gente, a nossa mente é incrível, ela é muito poderosa. Quando a gente imagina, quando a gente visualiza, por isso assim, brinquem com esses exercícios de visualizar, visualizem. 2 minutos por dia, 5 minutos por dia, visualizem o que vocês querem. Né? Quando a gente imagina, quando a gente visualiza, a sinapse, né, é feita, é criada dentro do nosso cérebro e traz aquela memória. Né? E aí você visualiza aquela situação. Na sua mente é real. Você entende? Parece mágica. Sim, é muito mágico. É muito... Nossa, é maravilhoso. Então, se, por exemplo, você imagina algo ruim, a sua mente entende que você tá em perigo. Imagina uma coisa ruim. Ai, não imagina não, gente, porque isso só traz coisa ruim. Mas assim, vamos falar a parte técnica, né? Não precisa imaginar. Você imagina algo ruim, o que acontece? A sua mente entende que você tá em perigo. Que você tá sentindo dor. Então, olha como o corpo funciona. Nosso corpo é muito inteligente, ele quer proteger a gente o tempo inteiro. Ele libera toxinas, hormônios, você entra em estresse, se foi algo que te doeu, né? Se foi algo ruim, como eu tô te falando. E você vai sentir igual de quando você viveu. Se você lembrar de uma coisa ruim que te aconteceu, você começa a atrair todas aquelas sensações. Olha como a imaginação é poderosérrima. Faz um teste uma vez, vocês vão ver, né? Você vai sentir igual de quando você viveu. A mente entende que você tá vivendo o que você tá apenas imaginando. Entendeu? Pode você imaginar todo o seu corpo, a sua mente entende que você tá vivendo aquilo. Então, a mente, no alto comando dela, manda tudo aquelas mensagens pro seu corpo. Ei, vamos se proteger, né? E aí seu sistema imunológico entra em colapso.
sua mente racional entra num sistema de defesa. Porque o corpo, ele é perfeito, né? A mente racional pensa assim, isso aqui eu sei que dói, né? Então vou colocar essa dor num compartimento secreto, né? A mente falando isso pra gente. Pra você não lembrar, Bruna, pra você não lembrar, Joana, que essa dor existe. Então eu vou voltar, que tem gente que se perdeu aqui. Jô, me perdi, você falou uma coisa, eu imaginei e viajei. Vamos lá, voltando. Olha como o nosso corpo é inteligente. A nossa mente racional pensa, ó, isso aqui, Joana, isso aqui, Bruna, vou falar Bruna, tá? Eu sei que dói. Então eu vou colocar essa dor num compartimento secreto pra você, Bruna, não lembrar que essa dor existe. Vamos guardar ali. Pra que você não precise sofrer mais. Só que, gente, isso se chama suprimir e não resolver. Isso é fuga. É uma autodefesa do seu próprio corpo. E é foda, porque ao mesmo tempo que é uma autodefesa do nosso corpo, a gente vai deixando o nosso corpo doente, né? Então, assim, e aí você, que acontece? Você é conivente com o seu racional, porque você não quer sofrer, né? Você deixa aquela dor debaixo do tapete porque você não quer sofrer. E aí você não resolve o que precisa resolver. Então, volta de novo no que a Marília falou lá no início da live. Ah, Bruno, mas é difícil fazer isso, hein? Mas é muito mais difícil viver como a gente tá vivendo agora. Independente da gente ser feliz ou não, a gente vai tropeçar nas nossas dores alguma hora. Nós somos seres humanos, né? Quantas vezes a gente tá muito feliz e de repente a gente sente um desânimo? Caraca, velho! Ai, que saco! Não, uma preguiça. Você não quer levantar do sofá, da cama. Ainda mais nessa pandemia. Por isso que eu falo, gente, a gente sempre tem oportunidade de ajudar as pessoas. Sempre. A gente sempre sabe coisas que a gente pode ajudar. E por isso que, assim, tudo isso que eu tô falando pra vocês são assuntos quentinhos pra mim, que eu tô estudando muito e trazendo pra vocês pra ajudar vocês, tá? Então, assim, quando você coloca pra debaixo do tapete, você não resolve o que tem que resolver, né? E o que acontece? Nosso corpo muito inteligente, o nosso imunológico, nosso sistema imunológico fica doente, entra em desequilíbrio. E aí você olha aquilo como se aquela situação não existisse. Existisse. Difícil falar existisse. Mas ela existe. E tá escondidinha no seu inconsciente. No inconsciente a gente tem tanta coisa que a gente nem imagina. Tem até qualidades escondidas no inconsciente, dons escondidos, né? Então, assim, o nosso corpo sempre vai nos proteger, percebe? E uma hora ou outra a gente vai tropeçar nessa situação. Aliás, a doença vem pra nos alertar. Mas antes que ela venha, muitos sintomas acontecem antes. Então prestem atenção, por isso que eu falo pra vocês. Prestem atenção no que vocês estão sentindo e onde esse sentimento reage no seu corpo. Putz, tô sentindo uma dorzinha no coração. Ai, minha garganta tá doendo. Ai, meu joelho. Vão trabalhando isso. Tem significado por trás de tudo isso. Se vocês quiserem, um dia a gente faz uma live do significado de cada... Ah, dor no joelho, a gente fala do significado emocional disso. Ai, rinite, sinusite, tem um significado. Se vocês quiserem me mandar no direct, mandem o problema de vocês físico, que eu vou estudar bastante pra falar pra vocês direitinho o significado por trás, emocional, espiritual, tá? Então, assim. E cuidado, Jô, quando é com a saudade que a gente não sabe como lidar. Tá todo mundo vivendo isso. Ainda bem que a internet existe pra isso. Porque a saudade pode te adoecer também. Não dá pra falar por vídeo, Jô? Vamos conversar sobre isso, tá? No particular também depois. Tem muitas técnicas, tá? Então, assim, a doença vem pra nos alertar. Gente, qualquer dúvida, mande no direct, tá? Pra gente entrar fundo nas dúvidas de vocês. Rinite, se você achar essa cura, te dou um prêmio. Tem, lógico que tem, gente. Tudo tem cura. Tudo tem cura. De verdade. Tudo tem significado emocional por trás. É incrível. Vocês nem imaginam. Então, assim, a doença vem pra nos alertar. Me chama assim, Jô, pra gente falar de saudade. Saudade dói. Mas eu vou te dizer. Tem muitos jeitos, tá? Ó, mas os sintomas antes das doenças, como eu falei, elas vêm nos alertar também, antes da doença, né, como eu falei. Então, fiquem atentos, se percebam, antes que virem doenças. Eu falo sempre da importância da gente seguir o nosso coração, né? Porque se a gente não faz isso, o nosso corpo adoece. Tá, Jô? Se a gente não faz isso de seguir o nosso coração, o nosso corpo adoece. Mas calma, porque antes de seguir o nosso coração,
É, aí tá o segredo de tudo. A gente precisa curar algumas coisinhas. Curá-lo, né? Curar o nosso emocional. Até porque não adianta seguir um coração cheio de crenças disfuncionais. Não é simples assim, vamos só seguir o coração. A gente tem que se entender. Por isso que, nossa, eu tô muito feliz com toda a galera que se inscreveu na jornada, porque vocês vão se conhecer e fazer um trabalho lindo, lindo. Interno. Né? Nossa, hoje eu ouvi uma frase tão bonita. Ah, eu anotei. No final eu vou falar pra vocês. Tá? Se vocês quiserem postar depois um print com a frase que eu vou falar pra vocês, me marquem lá que eu comento. Então, assim, o primeiro passo é pegar uma folha mesmo, e descobrir quais são as suas crenças. Pega uma folha. Galera da jornada, não precisa fazer isso se não quiser, porque isso vai estar lá no curso, tá? Mas se quiserem fazer também, vocês podem fazer duas vezes. Eu já fiz um monte de vezes exercício e é muito bom. Porque, gente, é como se nós fôssemos cebolas. Eu sou uma cebola, a Maia é uma cebola, a Fernanda é outra cebola. Você vai descascando e curando até chegar na raiz. Você entende? É um processo lindo. Tá? E essa jornada, sejam bem-vindos, vocês vão entrar num processo muito bonito, tá? Então, assim, quem não tá na jornada, se quiser fazer, então pode fazer. Quem tá também pode fazer, quanto mais a gente faz esse trabalho, cada vez que eu faço, eu descubro mais crenças minhas. O primeiro passo é a gente pegar uma folha, então, e descobrir quais são as nossas crenças. Não tenha preguiça com esse trabalho, tá? Se hoje eu fizer, eu vou descobrir crenças que, meu... Há um ano atrás eu não sabia o que eu tinha. Cada vez mais a gente está se abrindo mais para descobrir mais crenças. E por que descobrir crenças, Bruna? Porque se você não descobrir, você vai continuar patinando na vida de vocês. Tá? Então, o Lê, ele faz parte da música personalizada, não da jornada. Não tem problema, faz o exercício agora. O que são crenças, Bruna? O que vocês acreditam? Calma. Você precisa, por exemplo, detectar o que tem moldado a sua vida todo esse tempo. As suas crenças, elas são a chave, é o que molda a sua vida. Então, por exemplo, me perguntaram um exemplo, né? Eu não consigo ser feliz no amor. Isso é uma crença. Todo homem trai. Outra. Dinheiro é sujo. Eu só atraio pessoas erradas. Outra. Eu não consigo. Sei lá, você vai começar alguma coisa e você pensa, eu não consigo. São coisas que você acredita. Eu tenho medo de me expor. Será? Eu também achava isso. Até enfrentar e perceber que... Quando a gente muda essas crenças, a gente realmente transforma tanta coisa na nossa vida. Que quando a gente muda uma coisinha na nossa vida, a gente vira essa chavinha, muda um monte de outras coisas. Então, por exemplo, vamos a um exemplo. Não consigo ser feliz no amor. Aí você anotou isso. Aí você risca essa frase. Gente, escrever é terapêutico. Escrever cura. Falar em voz alta também cura. A gente se ouve e transformações acontecem. Então tá, risca essa frase e dá um comando positivo. Troca o não consigo ser feliz no amor por eu decido, lembram? Eu decido ser feliz no amor. Você deu um comando pro seu cérebro, pra sua mente, tá? Você tem várias, Mari? Todos nós temos, tá tudo bem. Mas o mais legal é... Não tem um ser humano que não tenha crenças, tá, tá, gente? Todos temos, né? Até porque um ser humano que não tem crenças é um ser humano morto. Todo mundo que viveu tem crenças, é normal. E as crenças vêm de tudo que a gente viveu, de tudo que a gente sofreu, de tudo que a gente foi feliz, né? As crenças vêm de tudo que aconteceu na nossa vida, bom e ruim. E não julgue mais como bom e ruim, porque tudo... Tudo é bom. Até as coisas ruins têm algo bom por trás. Então, assim, outro exercício muito poderoso, também lembrei agora, é assim, escreva numa folha tudo o que você deseja, tá? Tudo o que você deseja. Você vai escrever. Não me lembro se esse exercício tem na jornada, então se quiserem fazer agora, façam. Ou anotem pra vocês fazerem depois. Acho que não tem, porque esse exercício é novo, acabei de aprender, verdade. Esse não tem na jornada, maravilhoso. Tem alguns parecidos, muitíssimo bons também, mas esse eu aprendi esses dias, então vou passar pra vocês. Escreva numa folha tudo o que você deseja, tá? E deixa um espaço entre cada desejo. Então escreve na linha 1. Ser feliz, sei lá, 5 linhas pra outra coisa que a gente vai fazer daqui a pouco. Desejo 2. Ser mãe, 5 linhas vazias embaixo e vai fazendo, tá? Lembrando, gente, rapidinho, as crenças
podem ser funcionais ou disfuncionais. Tem coisas que a gente acredita que são maravilhosas, né? Que moldam a nossa vida para as coisas boas, tá? O nosso objetivo aqui é ressignificar as crenças disfuncionais para que a gente torne a nossa vida o que a gente quer, né? A gente quer ser feliz. Então, escreva numa folha o que você deseja, deixa um espaço entre esses sonhos. Toda vez que eu passo uma basezinha, eu sinto coceira no meu nariz. Deixa um espaço entre esses sonhos. Nesses espaços vazios, o que vocês vão fazer? Escreve aí agora o que você acha que te impede de realizar esses sonhos. Hein? Por que você acha que você não conseguiu ainda? Quais os seus medos em relação a isso? E aí depois você risca. Quer que comece de novo? Vamos lá. Escreva numa folha tudo o que você deseja. Escreveu? Cada desejo, coloca um espaço entre eles. Tá? Vamos lá. Engravidar. 1. Aí deixa um espaço. 2. Escrever um livro. Deixa um espaço. 3. Ser feliz no amor. Deixa um espaço. Escreveram? Tá. Nesses espaços que vocês deixaram entre os sonhos, do lado, onde vocês quiserem, escrevam o que te impede de realizar esses sonhos, tá? Então escrevam o que te impede de realizar esses sonhos. E depois, só anotem, depois vocês fazem com calma, tá bom? Depois você risca, vocês vão riscar esses impedimentos, todos esses medos que te impedem de realizar, e vão fazer mais uma vez comandos positivos. Vou dar um exemplo pra vocês, tá? O meu sonho. Eu quero ganhar muito dinheiro. Esse é um sonho que eu tô inventando aqui. Inventando não, né? Esse é um sonho da humanidade, todo mundo quer, né? Vamos lá? Eu quero ganhar muito dinheiro, tá? Comecem com esse, vamos fazer esse? Juntos, todo mundo quer. Vamos agora escrever embaixo desse sonho os meus impedimentos. Por que eu não consigo ganhar dinheiro? Ah, eu não consigo ganhar dinheiro porque é muito difícil de ganhar. Tem que trabalhar muito. Ah, só pessoas muito do mal que puxam tapete ganham muito dinheiro. Não é simples assim. Tem que trabalhar demais, sei lá. Certo? O comando positivo que a gente vai fazer agora. A gente vai riscar tudo isso de ruim que a gente escreveu e colocar um comando positivo. Eu decido, isso é uma reprogramação que a gente tá fazendo, tá? Isso é um exercício prático pra funcionar mesmo. Eu decido ganhar muito dinheiro. É isso, ou você pode aumentar. Eu decido ganhar muito dinheiro trabalhando pouco. Eu decido ganhar muito dinheiro trabalhando com o que eu amo. Tá? Certo? O que vai acontecer? Não é que o dinheiro vai aparecer na sua vida. Pode acontecer também. Já vi acontecendo pra muita gente. O que vai acontecer é que você vai começar a ter ideias pra ganhar dinheiro. Putz, eu tive uma ideia de escrever um livro assim. Aí você escreve um livro, aí, sei lá, um ano depois, 5 meses depois, tem tanto faz o tempo, uma editora se interessa, você vende milhões e o dinheiro veio até você. Você entendeu como acontece? As ideias, quando você faz uma decisão pro seu corpo, eu decido, ó, Bru, eu decido, mente, partes da Bruna, moléculas, toda a minha parte do meu corpo, tudo que existe em mim, eu decido ganhar muito dinheiro trabalhando pouco. É o que eu quero pra mim, tá? Trabalhando com o que eu amo. Muita coisa vai acontecer. Seu corpo vai se transformar pra isso. Ideias vão vir. Você tá dizendo pro universo que você tá pronto. Você tá dizendo pra você mesmo, pro seu corpo. E o seu corpo vai começar a trabalhar. Porque você tá pronto pra isso. Você disse que você tá pronto, certo? Então, assim, reprograme a sua mente, gente. Brinquem com isso. Brinquem de imaginar os seus sonhos. Por isso que eu começo dizendo, gente, quer aprender um jeito fácil e divertido de realizar os seus sonhos? Qual que é o segredo? Imaginando. Brinca de imaginar. Você vai estar criando de uma forma fácil e divertida. Lembrando que a gente está fazendo um treinamento aqui, tá? É assim, gente, nem sempre é fácil. Porque às vezes a gente tá triste, às vezes com dúvida, às vezes a gente tá se sentindo fracassado, às vezes positivo. Por isso que é tão bom a gente fazer trabalhos de autocura, mas a gente também focar nas coisas boas. Tentar encontrar o positivo de tudo, pra gente construir uma vida boa, entende? Mas antes de construir uma vida boa, antes de focar no positivo, uma cura precisa ser feita. A gente tem que, né, limpar essa confusão que a gente criou. Por isso que eu criei a jornada. Então, não adianta apenas ficar repetindo.
sei lá, 250 mil vezes. Ai, eu quero um carro, eu quero um carro, eu quero um carro, eu quero um carro, eu vou realizar, eu vou ter um carro, eu vou ter um carro, eu decido agora que eu vou ter um carro, eu tenho um carro, eu quero um carro, eu quero um carro grande, eu quero um carro do ano, eu quero um carro, eu quero um carro. 250 mil vezes você falou que você quer um carro. Aí você consegue o carro, tá? Mas de repente você não tem uma garagem pra ele, o dinheiro pro seguro, pro IPVA, aí você percebe que esse carro te trouxe mais gastos e confusão. Por quê? Porque você está trabalhando com a lei da atração dentro de crenças disfuncionais. A gente atrai o que a gente acredita dentro das nossas crenças. Se elas são disfuncionais, por isso que o caminho é reprogramar essas crenças. Risque esses impedimentos e faça decretos. Eu decido que eu vou... Que eu vou não. Eu decido que serei magra... Eu decido emagrecer. Eu decido relacionamentos saudáveis para mim. Eu decido uma vida feliz. Eu decido muito dinheiro trabalhando com o que eu amo, tá? Então, assim... É quando a gente se perde nas ideias. E quando a gente se perde nas ideias, às vezes a gente tá tão empolgada e acaba se perdendo de tantas ideias que tem e acaba não conseguindo concretizar nenhuma. Respira. Nossa, isso é muito normal. É tanta informação e é isso que tá deixando as pessoas ansiosas. Respira. Respira. O melhor que você pode fazer, gente... Pouca gente sabe o quanto a respiração tem um poder fortíssimo. Respira, silencia, que isso vai passar. Quando você se permite esse silêncio interno, as coisas se ajeitam, cada coisinha vai se ajeitando. Escreva. Escrever é terapêutico porque tira. Aliás, na jornada eu passei uma ferramenta muito legal pra isso, viu? Pra gente tirar essas confusões internas. Quem já... Aliás, não faz parte da primeira aula. São umas aulas antes, uns bônus que eu coloquei pra vocês. Então façam, porque é muito importante. Tá, então assim... O que que acontece? Por que que esse cara conseguiu o carro, mas não conseguiu ser feliz com o carro? Porque... É claro que quando a gente fica pensando muito aquilo, alguma hora a gente vai conseguir. Mas cuidado com o que vocês pensam. Cuidado, porque às vezes vocês não estão prontos para aquilo. Por isso que, assim, façam esse trabalho interno antes. Respirem, se aceitem, se conheçam. Nós somos, gente, muitos sentidos, né? Nós somos muitos corpos. Então, pra gente criar a realidade que a gente deseja, a gente envia e atrai por magnetismo, né, praticamente. Então, assim, pra gente conseguir o que a gente deseja, duas coisas, principalmente, precisam estar alinhadas. A mente e o coração. Mas calma. A mente, como eu falei antes, não pode estar com essas crenças disfuncionais. Senão, o que vai acontecer? As suas crenças disfuncionais é que vão atrair as coisas para a vida. Entende? Por que é tão importante? Por isso que eu quis fazer essa live de hoje. E o coração, gente, ele só bombeia sangue, né? Na verdade, quem sente, né? O coração energético... É uma glândula que a gente tem que chama timo, que a gente pode ativar com pequenos toques. Sabiam disso? Então, assim, a timo é o nosso coração energético, né? É quem vibra realmente dentro de nós. Isso tudo precisa estar alinhado. Senão, você não vai atrair o que você deseja. Entende? Ai, é tão gostoso. Mas, ó, gente, respirem. Isso que a Simone falou é muito importante. A gente tá vivendo numa era de muitas informações, é muita coisa. Por isso que a gente se perde. Quando você se sentir perdido, respira pra você se voltar pra dentro. Ai, eu queria tanto falar uma frase linda pra vocês, mas eu não me lembro. Era uma frase muito bonita. Ah, acho que eu postei no meu stories hoje. Era uma frase muito bonita que dizia assim... Quem olha pra fora... Ah, quem olha pra fora, sonha. Quem olha pra dentro, acorda. É alguma coisa assim. Nossa, achei lindo. Então, assim, o caminho é interno, tá? Olhem pra dentro de vocês. Quando vocês se sentirem desanimados, perdidos, respirem. E prestem atenção. Sempre observem os resultados. Não tratem como erros as coisas que acontecem. Porque não existem erros, existem resultados. Então prestem atenção, não existem erros, existem resultados.
prestem atenção, olhem para dentro e como que tá a vida de vocês? Como vocês têm se sentido? Ah, tá tudo bem. Então tá, então continue fazendo o que vocês estão fazendo. Ah, não, tô insatisfeita com isso, com isso, com isso, com isso. Primeiro que assim, sempre tem coisas que a gente... coisas pra gente sentir gratidão e satisfação nas nossas vidas. Então procure essas coisas. Mas não use essa positividade tóxica pra ignorar e suprimir as suas emoções. Tá bom? Então o que eu disse hoje, um resumão é... As nossas crenças, o que a gente acredita, molda a nossa vida. O nosso cérebro é flexível. A gente pode mudar essas memórias ressignificando. A gente pode reprogramar essas crenças, tá? E reprogramando, a nossa vida muda, não tem como. Por quê? Ah, eu fui exposta pelos meus coleguinhas quando era pequena, em sala de aula. Eu cresço tendo medo de exposição. Quando eu ressignifico isso, faço um trabalho de ressignificar, eu perco meu medo de exposição. E a partir do momento que eu me exponho pela primeira vez, pode até dar um nervosinho, um frio na barriga, mas depois eu vou querer fazer cada vez mais e aí eu vou entrar no fluxo. Quantas coisas a gente perde mágicas, maravilhosas, por medos. Medos. Os medos, prestem atenção, só estão na nossa mente. A gente pode muito mais sem eles. Entende? Acolhe eles e vai. Tá? Mas é isso, gente. A live de hoje foi sobre isso. E segunda-feira a gente se encontra de novo. Ainda não sei o tema. Mandem seus temas. Eu vou postar essa live. Aí vocês comentam o que vocês acharam, as dúvidas de vocês e os temas que vocês querem que eu fale, porque a partir de agora vão ter muitas lives toda segunda-feira às 20h20, tá bom? Beijo, meu povo. E quando eu falei 20h20, apareceram 20 pessoas aqui. Beijo, meu povo. Fiquem com Deus e não esqueçam, vocês podem se autocurar, tá? Façam esses exercícios. Manda beijo pra Laís, Jerônimo, pro Leandro, pra todos os meus jornadeiros que eu amo de paixão. Cadê os jornadeiros? Levantem a mão. Reginaldo é jornadeiro, Maia é jornadeiro. Eu quero conversar com vocês depois dessa jornada e eu quero ver como vocês vão estar. É assim, quando acabar, é como se a gente estivesse numa faculdade, numa escola. A jornada é isso. Aí, a jornada de vocês vai começar de um jeito completamente diferente, né? Claro, se vocês aplicarem. Ó, não queiram resultado sem aplicar, gente. Não tem como colher maçã se você plantar repolho. Tá? Jornadeiros, levantem as mãos. Quem são os jornadeiros? A Simone é jornadeira de alma, né, Si? Gente, lembrando vocês que a jornada agora tá lá. Se vocês quiserem comprar e fazerem, né, sozinhos, quando vocês quiserem, tá lá, disponível para vocês, tá? Só que a turma tá fechada. Mais pra frente eu vou abrir outras turmas, mas quem quiser comprar e fazer, pode, tranquilo, tá? Mas essa turma tá fechada e a galera da jornada é Delane, vou começar a ver agora as mãozinhas. Reginaldo, Dani, Van Personal. Oi, Ian. Ah, não, Ryan. Oi, Ryan. Kelson, Mari. A Mari. Quem mais aqui é jornadeiro? Calma aí que eu tô procurando. Joana. Oi, Belisa. Emily, nossa jornadeira. Caçulinha. Ah, não. Agora temos uma outra caçula. Tá bom, gente? Beijo, meu povo. Muito bom. Cada dia me apaixono mais ainda por vocês. Beijo.